Campeonato Nacional de Wushu Kung Fu Tradicional para os Escalões de Esperanças. Competição realizada em Arouca. E vamos ter aqui a oportunidade de vos apresentar alguns dos melhores momentos desta jornada da modalidade. E começamos justamente com os juvenis B femininos. No âmbito das formas individuais, punho estilos do Norte. Aí está a grande vencedora, Nadine Castro, em representação do Shaolin Si. Portanto, Nadine Castro, uma atleta ainda bastante jovem, mas com uma capacidade técnica assinalável, desta Associação de São João da Madeira, e que aqui executa os punhos do Norte. Isto de uma forma muito sintética, punhos do Norte significa os estilos de artes marciais tradicionais que se faziam no Norte da China, e ela aqui vem apresentar exatamente uma forma, ou seja, um conjunto de sequências técnicas de combate contra um ou vários adversários imaginários, aplicando exatamente um estilo proveniente do Norte da China. Oportunidade para escutarmos aqui na reportagem a campeã nacional. Enquanto estava a executar a forma, estava-me a sentir muito nervosa, mas quando acabei reparei que a forma não tinha corrido assim tão mal e com a pontuação senti-me maravilhada. O que é que te atrai aqui nesta especialidade? A diversidade e também o companheirismo que nos faz, por vezes, quando estamos animados, faz-nos sentir melhor. Estamos a acompanhar o Campeonato Nacional de Wushu Kung Fu Tradicional, ou seja, apenas a variante das formas da modalidade. E vamos já para os júniores masculinos, formas individuais, punhos, estilos do Norte. Nas imagens, o grande campeão, Vasco Marcolin, em representação da Chessy. Vasco Marcolin é um jovem atleta da Escola de Artes Marciais Chessy. Tem estado a evoluir tecnicamente nos últimos tempos e vem aqui exatamente ganhar o título nacional nesta categoria. Punhos do Norte, como disse há pouco, representativo dos estilos das artes marciais praticadas no Norte da China. Este é o fecho da execução de Vasco Marcolin em representação da Escola Chessy, campeão nacional em júniores masculinos, formas individuais, punhos estilos do Norte. Eu nas provas sinto-me sempre bem, porque é como se eu estivesse num mundo sozinho, mas também me senti um bocado nervoso, por causa que tenho sempre alguém a competir comigo, mas não deixes que isso interfira com o meu desempenho, nunca. Olha, e o que é que te atrai nas formas? A velocidade, raça e também o facto de podermos fazer saltos e acrobacias muito difíceis. Estamos aqui perante um combate imaginário, não é? Pode-se dizer que sim. É um combate que não é direto, mas é um combate de emoções. E continuamos com as formas individuais, punhos, estilos do Norte. Agora, júniores femininos, a grande vencedora Cristiana Pinto, em representação do Shaolin Si. Cristiana Pinto atuava nesta categoria sozinha, não teve adversárias e por isso não há declaração de campeão nacional nesta situação. De qualquer forma, isso não desvaloriza a prestação da atleta, que, como se pode ver, fez uma exibição tecnicamente muito aceitável, muito razoável. Vencedora, Cristiana Pinto, Shaolin Si. Correu bem, no início sinto-me sempre nervosa, mas no fim sempre feliz. O que é que te atrai nas formas? O esforço, o movimento, a garra que é precisa, tudo. E agora uma pequena pausa nas finais. Vamos conhecer a Chessy. A Chessy é uma escola de artes marciais chinesas com sede no Porto e que tem dado provas de grande valor em termos técnicos. Luís Acabado, apresenta-nos aqui as formas da modalidade. As formas acabam por simbolizar, é uma simulação de um combate. É um conjunto de movimentos que foram criados de vários estilos de Kung Fu. É um conjunto de movimentos que representa uma simulação de um combate. Todas, a maior parte dos movimentos têm uma aplicação prática, não é? Que poderá ser utilizado num combate. Ora, e há pouco estávamos a acompanhar as formas individuais, punhos, estilos do Norte, e agora vamos para as formas individuais, punhos, estilos do Sul.
Ora, este Norte e Sul, recordamos que tem a ver com a formação geográfica da China e com os diversos estilos que são praticados nas diferentes regiões. E temos aqui os mais jovens, infantis masculinos, campeão nacional Tomás Marques. Tomás Marques, da Associação Jingxi. De facto, esta diferenciação entre estilos do Norte e estilos do Sul é já uma forma de diferenciar as categorias. Os punhos do Norte são mais saltados, com mais acrobacias, maior utilização das pernas, ao passo que aqui no Sul, os estilos do Sul utilizam mais a força, como se viu agora a parte final da prestação deste pequenino atleta, mas já com um grande valor. Tomás Marques, campeão nacional, Jingxi. Infantis masculinos, formas individuais, punhos do Sul. Continuamos com as formas individuais, punhos do Sul, mas agora vamos para os juvenis A masculinos. Joaquim Pereira, o grande vencedor da Chessy. Joaquim Pereira, também nesta categoria, um jovem atleta de grande valor, como se pode ver, portanto, e por isso mesmo está no nível nacional. Executa aqui uma forma de Nanchuan tradicional, tipicamente utilizada na escola Chessy, onde se vêem aqui as características dos estilos do Sul, não é? Posições muito, muito fortes, muito estáveis, a utilização de muitas técnicas de braço, de punho, as garras típicas dos estilos do Sul e recortes técnicos muito, muito interessantes. Em termos de execução desta sequência. A execução de Joaquim Pereira, Chessy campeão nacional. Na categoria de juvenis A masculinos, estamos a acompanhar as formas individuais punhos estilos do Sul, uma das categorias do Campeonato Nacional de Wushu Kung Fu Tradicional para os Calões de Esperanças, competição realizada em Arouca. O fecho da execução do Joaquim Pereira. Vamos escutar o campeão nacional na reportagem. Correu bem, lá com esforço tudo se faz, não é? E porquê as formas? O que é que te atrai nas formas? O que é que tu gostas nas formas? Sempre gostei de Kung Fu e agora é praticamente um sonho realizado. E vamos já para os juvenis B masculinos, formas individuais, punhos, estilos do Sul, campeão nacional Marco Moreira, Shaolin Si. Esta categoria, portanto, dos juvenis B, acima já dos 15 anos, 15, 17 anos, já são um bocadinho mais velhos, e aqui vemos a prestação do Marco Moreira, da escola Shaolin Si, a escola esta que tem vindo a desafiar um pouco a hegemonia da Chessy nos últimos anos e aqui a prestação de facto do Marco Moreira a mostrar exatamente isso. Juvenis B masculinos, formas individuais, punhos, estilos do Sul, o fecho da execução do Marco Moreira em representação da Shaolin Si. Vamos escutar aqui o campeão nacional na reportagem. Uma prova muito renhida, bastante competitiva, mas com trabalho e esforço tudo que se consegue. E agora vamos para as formas individuais, punhos, estilos de imitação e acrobático. Juvenis B masculinos, na execução o campeão nacional, Sérgio Martins, em representação da Shaolin Si. Exatamente, tanto categoria de juvenis B em formas individuais dos punhos de imitação e acrobáticos. Isto é uma categoria, digamos que imposta pela Organização Internacional, Federação Internacional de Wushu, e basicamente divide-se ou compreende as formas de imitação de animais. Aqui o atleta está a imitar uma louva a Deus e também a execução de formas onde há o recurso a muitas acrobacias. Correu muito bem, o meu treinador ajudou muito a executar as formas e também trabalha para isso. E no programa de competição vamos agora para as formas individuais com armas curtas. Ora, o Rui Aguiar, treinador da Shaolin Si, apresenta-nos
as armas curtas. Nesta variante de tradicional de armas curtas, podem-se encontrar leques, espadas, sabres, que foi o caso, não é? Há mais, não encontramos mais hoje, mas há mais armas além dessas, de armas curtas. E pronto, é o que difere de armas longas, como alabardas, varas, etc. Há uma execução mais do estilo norte e do estilo mais sul, o que difere muito no tipo de formas. E vamos lá então para as formas individuais com armas curtas. De novo na reportagem, o Sérgio Martins, Shaolin Si, campeão nacional em juvenis B masculinos. De referir que os atletas podem inscrever-se em várias categorias diferentes. Há pouco vimos o Sérgio Martins em punhos, estilos de imitação e acrobáticos, e agora estamos a vê-lo na utilização das armas curtas. Portanto, neste caso, a utilização do sabre tradicional das artes marciais chinesas, e de referir também que o treino destes aparelhos é muito complexo e muito exigente a nível físico e a nível técnico. É o fecho da execução do Sérgio Martins, agora na sua forma individual, armas curtas, campeão nacional, uma vez mais em juvenis B masculinos. Aqui uma imagem do painel de juízes da competição e vamos já para os juvenis B femininos. Ainda as formas individuais, armas curtas, campeã nacional, Inês Valente em representação da Chessy. Aqui, o leque é uma arma curta. Exatamente, é considerado arma curta a execução do leque. Há uma explicação histórica para isto. Antigamente o leque, havia leques que tinham uma zona cortante, portanto, no topo, e eram usados como armas para defesa pessoal. Aqui esta atleta trouxe uma forma muito bonita, como se pode ver. O Kung Fu tanto é para homens como para mulheres, é uma modalidade que pode ser praticada por toda a gente, inclusivamente até uma idade bastante avançada. Estas formas são sempre muito bonitas. A execução de Inês Valente, campeã nacional, vamos escutá-la na reportagem. Estava um pouco nervosa, mas com um grande trabalho consegui, correu bem e fiquei muito contente por ganhar. E então um leque também é uma arma? Sim, antigamente o leque tinha umas lâminas e ao abrir cortava o adversário. E daí a arma curta, não é? Sim, exatamente. E das armas curtas vamos já para as armas longas. Quem nos apresenta as armas longas é o treinador Alexandre Oliveira, da Jingxi. Podemos encontrar uma grande variedade de armas longas, isto porque o campeonato nacional é de Kung Fu tradicional. A história das armas na China antiga é muito grande e, portanto, é normal podermos encontrar uma grande variedade de armas longas, desde da arma mais simples, que é o bastão, apenas um pau, até uma arma com um sabre na ponta com outra parte mais que seja perfurante, ou um sabre com um escudo. Portanto, existe uma grande variedade de armas que não posso estar aqui a descrever, porque na China, ao longo dos tempos e da história da China, que é milenar, foram surgindo muitas armas e depois foram utilizadas na história. Isto porquê? Porque a China tem uma grande história de guerras e de uma evolução das guerras, das invasões que foram surgindo. Tantas armas foram surgindo também conforme as necessidades dos militares, ok? E nas formas individuais com armas longas, vamos espreitar a categoria de júniores masculinos. Campeão nacional, Filipe Ramos, em representação da Chessy. Veja-se aqui a sua execução. O Filipe é um atleta que tem tido no último ano uma evolução técnica espetacular. Ele esteve presente no Campeonato Nacional do Wushu Moderno em 2013. Curiosamente teve um pequeno acidente na execução da forma, na altura, com uma arma curta. E aparece-nos aqui com uma arma longa, o Putao, que é uma arma tradicional do exército chinês. E, portanto, aqui a execução
de uma forma deste aparelho. É um aparelho também difícil na sua utilização, dado normalmente no tradicional o peso da lâmina e o comprimento do frustre, não é? E que torna a coordenação muito exigente a nível técnico. Vemos aqui os volteios e na utilização do corte com a arma e aqui a parte final. A execução de Filipe Ramos, SI, campeão nacional em júniores masculinos, formas individuais, armas longas. Continuamos nas armas longas, mas agora os júniores femininos. Campeã nacional, Cristiana Pinto, em representação da Shaolin SI. Mais uma vez, a escola Shaolin SI tem feito uma aposta muito forte nos seus atletas e a conseguir aqui mais um pódio. Vemos a utilização novamente do Putau, uma arma difícil, como eu disse há pouco, mas a Cristiana aqui consegue uma boa prestação e consegue, de facto, dar um recorde técnico notável à execução da forma. Aqui, exatamente a parte final da execução da forma, pela atleta, o manejo da arma implica, como disse há pouco, uma grande destreza e cá está a parte final, a finalização. A execução de Cristiana Pinto, campeã nacional Shaolin SI, em júniores femininos, formas individuais, armas longas. E agora vamos conhecer a Associação Choi Li Fat, uma associação do Porto que tem um núcleo de desenvolvimento da modalidade justamente em Arouca. Miguel Carvalho apresenta-nos o trabalho da associação. Pois, nós somos uma escola da Associação de Choi Li Fat do Porto. Tem vários, temos agora a treinar várias dezenas de atletas. Treinámos aqui, abrimos em 1997 e desde aí até agora temos vindo a crescer com algum esforço, porque ao fim de semana eu estou no Porto e tenho que vir cá a dar as aulas e ao fim, pronto, durante a semana igualmente, mas tem valido a pena, porque é um prazer treinar os jovens, treinar as crianças, pronto, é assim uma coisa que me dá muito, muito gozo e muito prazer. E regressamos aos mais novos em prova neste campeonato nacional, os infantis, formas, punhos e equipas, com a formação Jingxia. Uma prova em que a participação podem ser dois ou três atletas, aqui eles executam um combate simulado entre os três. Aqui a Jinx foi a única equipa a apresentar-se nesta categoria, portanto foi declarada vencedora, embora, como disse há pouco, havendo apenas um competidor, não há atribuição do título nacional. Vemos aqui os jovens muito engraçados numa execução de um combate a três. Bernardo Freitas, Tomás Marques e também Bernardo Vieira. Jinx, os grandes vencedores. E agora vamos para os júniores. Primeiro setor feminino, formas, equipas, grupos, punhos. Shaolin SI, a formação vencedora com Cristiana Pinto, Nadine Castro, Lia Santos, Maria Castro e Beatriz Cardoso. Trata-se de uma categoria em participação coletiva, num grupo de cinco elementos, cujo objetivo é a coordenação e o sincronismo na execução da forma. Aqui também, infelizmente, só tivemos uma equipa a concorrer e vamos ver agora também a parte masculina nesta mesma categoria. Formação vencedora, Chessy, com Tomás Araújo, Vasco Marcolim, Ricardo Cunha, Nuno Rezende e Filipe Ramos. Exatamente, a escola Chessy também muito ativa nestes campeonatos e apresentou aqui a sua forma habitual. Já vimos na parte individual a execução desta forma por vários atletas. Aqui vemos o conjunto dos cinco atletas desta associação, a execução da forma, e lá está, é uma forma, como disse há pouco, que caracteriza os estilos do Sul e onde se procura a coordenação e o sincronismo na sua execução.
E refira-se que no âmbito da classificação coletiva deste Campeonato Nacional de Wushu Kung Fu tradicional, para os escalões das esperanças, temos a Escola de Artes Marciais Chinesa Xesi na primeira posição, campeã nacional, com 74 pontos. Depois a Associação Desportiva de Wushu Jingxi, com 52 pontos. E na terceira posição vamos encontrar a Associação Portuguesa de Shaolin Si, com 50 pontos. E praticamente no fecho de reportagem, o emblema máximo do Wushu, o leão. O leão simboliza a boa sorte, a prosperidade, e trata-se aqui de tanto de uma dança tradicional chinesa, usada muitas vezes em cerimónias protocolares, em festas, em casamentos. Algumas escolas em Portugal fazem este tipo de dança. Aqui alguns elementos da XSI. É de referir que em Lisboa também o clube de Kung Fu Hong Kong faz esta dança, e é sempre muito bonito de ver, acompanhado ao tambor. Aqui faltam alguns instrumentos, porque enfim estávamos em ambiente competitivo, mas falta ainda o gongo e o símbolo. De toda a maneira, fica o essencial deste símbolo da modalidade, o leão. E no âmbito do calendário internacional, em setembro vamos ter a edição estreia da Copa Latina, aqui apresentada pelo Presidente Federativo, Paulo Araújo. Foi uma prova que a Federação se propôs a organizar, conjuntamente com principalmente com a nossa homóloga brasileira, portanto a Confederação do Wushu do Brasil. Chamamos-lhe Copa Latina para que pudéssemos apanhar os países que têm a língua de expressão latina. E, portanto, temos neste momento, com o apoio da Câmara Municipal de Gaia, portanto, será no CAR, no Centro de Alto Rendimento em Gaia. Teremos a prova, já temos confirmados a presença de Brasil, Equador, México, Espanha, Itália e, naturalmente, Portugal e Argentina. Portanto, será um evento, não é? Para nós, excedeu as expectativas, não é? A adesão. E, portanto, será a 15 de setembro, portanto, no fim de semana, no segundo fim de semana de setembro, será em Gaia. Será o primeiro evento desta forma neste ano internacional, no sentido muito próprio da coisa. E, portanto, o Wushu estará na plena forma. Teremos, naturalmente, o sandá, o combate e também a parte das formas. Posso dizer que teremos cá atletas que são campeões do mundo. Portanto, é uma prova que temos campeões do mundo e que convidamos toda a gente a assistir, porque será, sem dúvida nenhuma, a excelência trazida cá a Portugal. E, portanto, a Federação tem procurado desenvolver e trazer, pelo apoio que temos das nossas federações internacionais. Portanto, tem sido gratificante. Ainda há bem pouco tempo tivemos cá uma delegação de Qigong e uma aula aberta em Matosinhos, que tivemos durante este período de tempo, e portanto com mais de 300 pessoas a assistir, e portanto com o apoio também da Câmara Municipal de Matosinhos, neste caso este evento com o apoio da Câmara Municipal de Arouca. E portanto é gratificante vermos que as câmaras municipais, aquelas que têm vereadores do desporto, etc., que estão tão desejosas de desenvolvimento das modalidades, e principalmente das modalidades amadoras, e nós, a Federação está cá e está aberta a todos para podermos levar a modalidade a todo lado, não é? Tem sido gratificante esse aspecto. E assim foi a reportagem do Campeonato Nacional do Wushu Kung Fu Tradicional para os Escalões das Esperanças, competição realizada em Arouca.